Ali quem fez? Pois é, pois é. Ali quem fez? Não? Ó, Bob! Chato. Marta, tem que ficar e levar, entregar lá e pegar tudo que tem que levar de volta. Ei, Jaqueline. Tá boa? Você lembra do Melquisedeque? Você lembra do Melquisedeque? Não. Não? É o tio que tá lá nos Estados Unidos. Do Ângelo, quer? Do Ângelo, não, querido? Da Lataia, tá lembra? Vai, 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 vai,
filha da preguiçoso, preguiçoso. Preguiçoso, ai, tá bom, pai. Que deixa. Feia, feia. This is my uncle that is walking here right now. Pega aqui, pai. Diz o que fala em inglês, ele não sabe usar. Agora eu tenho que saber aqui. Qual botão é pra mostrar a pessoa pra voltar tudo? Aí depois voltar pra mostrar que hora que você desligou? Ah, pra hora, isso aí é só seu pai mesmo. Eu não sei, é um desses dois. Registra a hora também? Aqui. Registra aqui, da, aqui é data. Sei que isso aqui é data. E, mas então... Mas eu não sei. Reverse. Acho que é pra trás, mas eu não sei se vai direto. É, não, aí, esse aí deve ser pra voltar toda a fita e espichar ela. Tá. Então começa tudo, Tevez, vai lá. Vem cá. Ok. This is my uncle that is walking here right now. And isso aqui é meu tio aqui agora. Do outro lado. Do outro lado. Tio Nelly. Tio Nelly. Sua filha é caçula. Não, não é caçula. Sua filha é Jaqueline. Tá, seu meu filho, vem aqui, dá um abração pra você. Vai lá na frente também. Vem. Fala, querido. Fazer o meu projeto, estou com muito saudade de você. Ele é uma ideia. Tá? Fala alguma coisa pro anjo, mano. Fala pro anjo, alguma coisa pro anjo. Porque essa filmagem vai para a América. Eu posso até ter filmado. Fala, fala. Faz assim. Fala, eu estou com muita saudade do Ângelo. Agora. Eu estou com muita saudade do anjo, cara. Da Laodiceia. Agora do outro eu não conheço. Eu quero um retrato dele para me conhecer. O outro é o Jimmy. É o Jimmy. Eu quero conhecer o Jimmy. Te manda o retrato. Manda o retrato do Jimmy para mim, viu, meu querido? Mas eu penso que tem um retrato em casa aí do Jimmy. Eu vou ver se tem, depois eu posso trazer. Agora essa fita vai ser passada lá na casa do Jimmy. Vai? Dirlene, tira o filho. Dirlene? Ele manda uma coisa pra você. Dirlene, fala uma coisa pra ela. Hein? Não tá falando. Não tá falando? Tá aqui, é mudo, olha. É mudo, ele é mudo. Estamos filmando a casa do Totinho em Americana. Lá está. Frente à casa, Totinho, o Elverson e o Nelis. E lá está a Núbia, entrando em cena agora, a artista Núbia. Mas você tá aparecendo já. Mas você vai aparecer. Então chora. Você não vai aparecer, não. Você não vai aparecer. Você não vai aparecer. Querendo? Saiu? Tá bom, né? Não. Vou para casa. Vou lá, Tra. Pera aí que eu vou lá. Vai pra lá? É. Vou filmar pra lá. O tio Melquisedeque? Quem? Melquisedeque? Quem é Melquisedeque? Melquisedeque é o pai do Ângelo. Não, é aquele ali, o Elberson. Agora o... Desculpa, de cutucar o nariz. Ó, você lembra do tio Melquisedeque? Do tio Melquisedeque? Aí, dá um alô pra ele que eu vou levar pra lá. Assim, você é o tio Melquisedeque? Vai, você vai aparecer na televisão, vai, você viu. Vai. Ele falou que não quer aparecer. Você quer aparecer?
aqui não, não, aqui não vou colocar ele na televisão, não. Tô só tirando o retrato dele. Ih, tá ficando bonitinho. Fala alguma coisa. Esse retrato aqui dá pra você falar. Esse retrato fala também. É. Fala pro meu Zé, como é que você chama? Dan. Seu nome? Fala, seu Dan, Zé, que aqui é o Dan, ó. Como é que você é? Que aqui é o Dan? Fazia, eu sou o preto do pai aqui, ó. Olha, faz assim pra ele. Fazia, joia aí, seu... ó. Joia. Fazia, eu sou joia também. Fazia, eu sou um preto muito malandro. Sou malandro. Um preto caramba, fala ele. Não sei. Chega. Não.
segurar a rédea com uma mão só. Por isso que você não está entendendo até agora. Mas como? É, olha assim. A gente quer virar para o carro, segura a ambulância e se atrapalha. É uma mão só que segura a rédea. Ah, mas eu não gosto. Com as duas mãos você atrapalha. Por isso, quando você quer parar, não. Segura a rédea aqui. Oh, então ainda tem outra coisa. Não quando você quer parar, você só não precisa de barulho. Ele bate o pé. Você bate o pé na barriga do cavalo e ele anda. Não, esse aí não, meu povo. Você tem meio manhã. Deixa eu ver. Isso. Tá vendo? Esse pular. Vai bater, só. Uau, tem animal que não gosta. Eu que não gosto. Deixa eu ver. De nenhum não gosta. Acha do sistema de ensino no Brasil? Olha, o sistema de ensino do Brasil está mais ou menos, né? Não vou falar que está muito bom, não. Está mais ou menos. Em termos de eficiência? Olha, existe escola onde tem professores mais eficientes, escola onde tem professores menos eficientes. A escola aqui, nós contamos com professores muito eficientes. Quer dizer, a minha escola aqui, eu acho muito boa. E quanto tempo os alunos têm de aula por dia? Eles têm 4 horas. 4 horas de aula. E há sistema de alimentação grátis para os alunos carentes? A merenda escolar, né? Estamos aqui entrevistando o professor Gilberto, diretor da escola aqui. É uma das áreas mais prósperas do Brasil. O estado de São Paulo é o estado no Brasil onde se mais preocupa com a educação e cultura. Obrigado, professor Gilberto. Boas horas. Influi no crescimento da criança, né? Que a principal é a alimentação. Acho que por isso que elas
não são tão inteligentes, coitadas, né? Sim, é um problema. Mas isso envolveria também o estado de São Paulo, ou a senhora estaria respondendo mais pelos outros estados? Não, eu acho que influi também o estado de São Paulo. Pouco, sim, mas influi sim, né? Sim. Então, agora tem estado bem mais carente do que o nosso, né? Sim, então poderia, mesmo o estado de São Paulo ainda poderia, né? Dele. Aí você dá uma baixa ré. Você engatou a baixa errada. O que tá indo, pra... Bate na rua, não, nos flores. Devagarinho. Você só pode enfiar pro meio dos burros, você viu que não pega, que é manso. Entra pro meio dele. Vamos passar perto, não tem problema não. Pra esquerda. Aí você vai voltar lá em casa. Desce aí, Alves, é isso. Olha lá o outro búfalo. Aí, Alves, desce e dá uma varadinha num búfalo. Vai lá de perto e dá uma varadinha num búfalo. Como? Ah, desce, agora vira na frente deles e volta, Alves. Last turn. Dá uma varadinha no búfalo aí. Devagarinho. Aí, vira na frente dos búfalos. Pô, pega mais pra perto da. É isso. Rapaz, vai ter que almoçar, tem horário. Carlos! Wallace, that's enough. I'm gonna give him back. I'm gonna go to the school. Quer montar no búfalo, Helder? Puxa pra cá agora. Pra cá. Pra agradecer, pra entregar pro homem. Aqui. Ah, é aqui. Esse aqui, sim. Olha. Ah, safadinho desse aqui. Morreu aqui. Segurar o troféu, ó. Legal. E se for ele em pé e montar em cima ele dele? Ele monta. Ele passa. Vem cá. Então deixa eu ver onde vocês montar e eu monto. Onde vocês montar eu monto. Isso aí. Tá contando. Eu monto. Tá contando, eu monto. Vamos. É que o cavalo vai... Podeira mesmo, podia ter ficado mesmo. Ah, deixa eu ficar nele então. Deixa eu piar ali. Voltamos, eu tenho que estar 6 horas em São Paulo. Ainda tenho que passar na uma loja no rapaz que comprar essa câmera, tenho que passar na Gabriel Bastão Terra. E também tenho que passar na casa de Rosalvo, se der tempo. Eu pensei em chamar para ele lá da casa do senhor, mas sim, depois se der tempo, eu chamo de grande da rodoviária. Podia ter ligado, né? Não, tô ligando para lá. Tá graças a Deus, de ligar a hora de chegar na casa do senhor, deu mais um tempo, né? Porque a hora que chegamos eu devia estar na escola ainda. Deve ter ligado. Pelo menos vamos ver pelo caminho do Rio. Eu 18 de setembro. 8 horas da manhã de Manaus.
Foi a conta de chegar em casa, tomar um banho só corrido e sair correndo para o aeroporto de volta, pegar outro avião. Então, não, nem que ela quisesse, não dava tempo para poder ela arrumar. Não dava mais um tomar banho. Então, até arrumar ela, ficou para trás. O Diniz vem na passagem dela do avião. O Diniz também não deu. Aí ele perdeu a passagem quase toda. Tinha passagem de avião pra ir pra acompanhar, né? Pra onde fosse. Ele agarrou lá com um macaco e uma codorna que ganhou, que não tinha saído de perto do macaco, mas da codorna. Agora, né? Lá na casa da em Belo Horizonte. Vai arrumar tudo. Mas. Mamãe era pra vir com a gente, pobre de lua, tá? Então. Mas eu fazia muito em bem que mamãe viesse. Primeiro que ela era uma oportunidade dela vir de avião, né? Uma viagem confortável. E pegamos, já fomos passando, não tinha avião direto para São Paulo no horário que queríamos. Então ficou mais fácil, chegava mais rápido passando pelo Rio e via São Paulo. Aí viemos fazendo a volta aí de São Paulo. E o Vinícius veio. Aí eles colocam, eles dão da varinha. E eles dão aqueles fones de ouvido para eu poder escutar a música. Aí o Diniz estava acostumado de São Paulo, de Belo Horizonte para o Rio, eles toda hora servindo a alimentação, né? Aí era que eles vieram com a bandeja cheia de fones de ouvido, o Diniz abriu a mesa. Ah, Diniz! Diniz abriu a mesa também para escutar o fone de ouvido. Ele falando, olha, deu com a caradinha. Mas olha que ele viu com a bandeja. O fone de ouvido aí é do plástico, né? É. Ele quer saber como é que eu vou comer isso aí. Ah, mas isso aí. Pois é, ainda está com passagem para poder rodar até dia 31. Ah, não. Fica mais. Mas eu não dá mesmo, porque já tem compromisso lá para esse fim de semana. Tem que ir para a escola, né? Começa. Aí ele vai em setembro. No planejamento eu só tenho férias a cada 5 anos. Que ajuda 2 meses de férias. É, mas 5 é. Dá para vir, né? Então, em termos financeiros, não dá muito difícil vir. Porque de lá para cá a gente consegue passar. Mas é de agenda que não dá, né? É de agenda que é difícil. Porque para vir também ficar uma semana só não vale a pena. Deixa uma cópia dela. Eu tiro a cópia. Sim. Agora na escola tem. Tem? Do dia. Ah, sim. Oh, que ótimo. Então eu vou fazer isso. Eu tiro a cópia, eu vou apanhar outro videocassete e tiro dessas fitas nossas, mais já da Tival Divino. Mas quanto passa? Mas não é essa que você tirou daqui, da turma? Sim, eu junto essa com a do Tival Divino. Passa lá. Sim. Tá? Ótimo. É coisa da Carol. Albert. Tem jeito de a gente conseguir.
Não, peraí, dois aqui no lado. Dá um dois. Mas já dá pra tirar as bananas. Aí. Ainda. Ei, essa tábua aqui já dá, Bert. Posiciona os pregos igual como fosse um jogador. Você entendeu? Eu sei, eu já vi. Em time de futebol são quantos jogadores? São 11 jogadores. Faz um risco, né? No meio aqui. 11 pra cada lado, é. Faz um risco isso no mesmo, meio. Faz um risco no meio aqui, ó. Assim, ó. Depois você faz a área, né? No círculo. Aqui você faz dois pregos assim, ó. De qual tamanho? Vamos ver. Não, o prego não. O gol põe prego grandão. Prego. Vou dizer que tá bom. Procura prego só de um tamanho só. Assim vocês estão bons. É isso aqui? Deixa eu ver. Eu já achei duas aqui do mesmo tamanho. Eu sei, mas é muito pequeno o gol. Olha se tem dois desse tamanho aqui. Não, faz esse. Aí tem dois, mas tem que ficar. Tô falando, você tá mexendo demais, você não pode ficar mexendo muito. Deixa eu apertar. Pronto, já desligou. Estamos filmando na casa de Sebastião Ferro. Fiquei com saudade dela, depois que ela foi embora, eu chorei de dó.
porque... Vinha pra... Que a vizinha falou, ai, saudade daquele baixinho. Que saudade. Eu tava contando uns dias, ela já tá operada, já tá boa, daqui uns dias ela tá aí. Ai, Deus. Ela faz assim, um negócio. Aproveitar, não é? É, mano. Aproveitar, porque... Já tínhamos a passagem de avião, já paga mesmo pra todos. E outra, morando mais dentro do avião do que de outra coisa durante esses dias. Que gostoso, né? Ah, Tino, o negócio é passear, passear, né? Ai, Deus. Se tivesse um carro aí, né? Eu só ia buscar o Sebastião, bater um papo, né? Mas ele toca, sim, sem problema. Hã? Sim, gostaria de faltar, né? Tá, não tem problema, não. Quinta-feira ele vai faltar, porque começa a festa, né? Ah, na quinta-feira de semana eu... Mas você já arrumou assim, ok? Vamos chamar o tiro? Vamos chamar o tiro?